aqui, ter chegado até aqui. Tem um pouquinho de caminhada árdua aí, mas acho que como todo atleta de superação, a gente vem enfrentando os obstáculos e conseguindo vencer diariamente. E esse longo processo, graças a Deus, me trouxe até aqui. Estou muito feliz, motivado para vestir essa camisa. Eu sou um jogador que obedece muito a parte tática. Uma das maiores qualidades é a força física. Ultimamente eu tenho jogado mais centralizado, mas eu gosto de jogar muito aberto, ponta esquerda. Eu me sinto mais à vontade de pegar a bola de frente e arrastar para cima do adversário, poder estar servindo, fazendo gols, ajudando os companheiros. Sim, com certeza. Eu sempre busco estar bem fisicamente, que eu acredito que o jogador, quando ele está fisicamente bem, ele consegue sobrar dentro de campo. E isso é uma das minhas características principais. Nunca desistir, né? Sempre estar buscando o jogo, tá ajudando os companheiros voltando para marcar e tendo força para atacar, uma das melhores qualidades que eu tenho, taticamente falando. Tive boas referências, todas as pessoas que conversaram comigo, vem numa crescente, muito feliz em ter recebido esse convite. Estar aqui para somar, para ajudar os companheiros nesse processo, muito importante. Feliz, motivado para dar o meu melhor, para contribuir o máximo que eu puder para essa reestruturação. Sim, é um grande jogador, né? A gente jogou contra ano passado, Série B, e pude acompanhar ele. Um excelente jogador, artilheiro, e eu estou aqui para aprender com ele. Acredito que a experiência que ele tem, poder ajudar também, e ele poder me ajudar ali. A gente vai, se Deus quiser, fazer sim uma boa dupla ali e dar muita alegria à torcida. Sim, além do Igor, também sempre quem dava boas referências que passou aqui, o Eltinho, o João Paulo, o volante, sempre falaram muito bem aqui do clube, da estrutura que o Curitiba tem. E estou feliz, já cheguei, já conheci boa parte da estrutura e estou muito motivado. Não, com certeza, né? Quando teve o convite, fiquei bem ciente dos principais objetivos do clube. E estou aqui entregue, corpo e alma, para dar o meu melhor, como em todos os clubes que passei. Dei o meu máximo, deixei, graças a Deus, uma marca positiva. E aqui, se Deus quiser, não vai ser diferente. Vou contribuir para colocar o Coxa de onde ele não poderia ter saído. Sim, a gente costuma falar, né, que é uma competição que vai muito, 50-50, qualidade e força física. Impõe muito disso. E esse ano, ainda mais com alguns clubes que caíram, a gente consegue poder extrair um pouco de experiência, né, acho que o grupo aí, muitos já jogaram, e eu venho para contribuir, para ajudar da melhor forma. Como eu falei, onde eu passei, consegui conquistar algumas coisas, e não diferente aqui, se Deus quiser, vou contribuir da melhor forma possível para a gente voltar com acesso. E aí, torcedor Coxa Branca, sou o Dalberto, estou chegando aí para, se Deus quiser, fazer uma longa caminhada de muitas alegrias e vitórias. Dá muito sorriso para vocês.